pessoal que acompanha o blog Imprensa, Vitor, parabéns, 10 anos de existência. Não é fácil manter um blog como esse, que é um blog crítico, de reflexão sobre as notícias, de avaliação sobre as políticas públicas. Parabéns, mais longos 10 anos, que a democracia brasileira precisa muito de vocês. Um abraço.